Então nós estamos vendo aqui Matheus, José, Igor no aquário, aqui no Chaca, em Chaca Marina, na África do Sul do Urbano. Eles estão dentro do aquário com os tubarões embaixo deles, aqui, só podem ver eles na jaula aqui, e os tubarões rodeando eles ali. Eles estão dentro do aquário com o tubarão. Isso aqui é uma aventura inesquecível para eles agora. Então aqui, muito legal esse parque do Urbano, muito barato também. Muito bom, os tubarões aqui, olha. O Matheus está aqui dentro, junto com o Gesiel e com o Igor também. Olha eles aí, ó. Tá vendo aqui, ó, o vídeo aqui, ó. Vamos ver um pouco de tubarão aqui do lado deles, olha. Olha os tubarões aqui, ó. Tubarão, olha o tubarão. Matheus, Igor e Gesiel. Olha o tamanho desse tubarão aqui. Vamos ver aqui o tubarão que eles estão vendo. Eles estão dentro, tá vendo? Tubarão. Olha. Faz a aula. Matheus é da direita do vídeo. Agora o Matheus está no meio. Passou para a esquerda no vídeo. Gesiel. Então tudo aqui com o tubarão do lado deles. Isso deve ser muito bom estar aqui nesse meio agora, no meio do tubarão. Olha o Matheus aí, olha. Olha aí. Olha o tubarão. Tá vendo? Muito bom esse vídeo aqui. Tem que ter muita coragem para estar aqui no meio. Quatro aí.